Tem que pular. Tem que pular. Acho que vai por ali, ó. Pingou então, o track. Chega lá, tem gente que vai pra lá. Fala aí, Frente, dá o caminho. Não, dá o caminho, qual é? Não tem outro, tem que ser aqui mesmo. É? Porque aqui não tem saída. É. Vamos lá, Ana, vamos lá, Ana. Espera mais ali pra saber. Eu não sei. Vai lá, dá um sorriso aí. Aí. Olha lá, vamos lá, Angélica. Vai, vamos lá, Angélica. Vai lá, vai lá. É isso. Olha que ficou bonito, ó. Atrás dos raios solares lá.